Aí galera, tô mostrando pra vocês o som que eu vou montar. Um Passat azul super irado de Rio Verde, Goiás. O carro é top. Não é porque é meu não, é porque é top mesmo. A hora que tiver montado, todo mundo vai estar vendo ele no YouTube. Só coisa zero. Qualidade. Kit 2 vias, DVD, retrátil, mega capacitor, som digital 2000, puta potência, só ela mesmo. Vai 2K, fio, bate, absurdo. É isso aí, galera. Vou montar no carro, tá reformando também. Quando estiver pronto, tô postando no YouTube. Até lá, galera.